Sim, se vocês puderem, é claro. Não sei se é um segredo ou se é a vivência. Pô, a gente viu que no ramo alimentício, de hamburgueria e tudo mais, muitos casais embarcaram nessa viagem. Sim. Sim. Alguns não deram certo o CNPJ, outros deram errado até no casamento. Caraca. É, tudo mais. Falhou a empresa e o casamento. Falhou a empresa e o casamento junto. Algumas situações dessas. De esse eu não conheço, não. Aí, podia dar merda. É, podia dar merda. Voltar a passar a corona e ouvir um te avisei. Te avisei. Não é doido. Eu não, vocês têm alguma, tá maluco? Alguma dica ou alguma coisa que vocês faziam pra manter a paz entre vocês dois como sócios e como casal? Porque a gente vê que o número de casais que empreendem aumenta muito. É, aumenta muito. Então, qual é o segredo para manter tudo isso em paz, vamos dizer assim? Então, eu acho assim, empreender junto é bom e é ruim, óbvio. É muito bom porque, às vezes, assim, a gente se conhece muito, né? Então, se ele tiver mal com alguma coisa e tal, eu já sei. E aí você já sabe como falar, quando falar. Você já conhece muito a pessoa, né? Então, você já sabe mais como agir do que um sócio estranho, por exemplo. Mas, ao mesmo tempo, não tem como não levar para casa. Uhum. Mas hoje eu acho que assim, a gente conversa muito para entrar num consenso. Tipo, a Bárbara sempre tem razão, mas... claro. Conversamos muito para eu ter razão. É isso aí. Só para eu mostrar... O que tá certo, entendeu? Tô brincando, mas assim... É mais fácil, mas é né? É mais fácil. Não, eu imagino que você tenha razão em muita coisa, mas no cardápio ele tem razão, né? É, porque não, tá aí eu nem... 26 hambúrgueres lá, então assim... Tipo... Isso aí ela nem se mete, graças a Deus. Não. Então, não, é uma assim... dica. Um não se metendo na área do outro. Cada um no seu quadrado. Cada um no seu quadrado. Tipo, eu sou mais da solução, assim, de problemas e tal, e o administrativo, financeiro, né? É minha área mesmo já, tipo, só... falar, bem maneiro. Vamos fazer assim. E o dele é essa, a criação de cardápio. Aí ele vai embora. Aí vai que vai. Vai. Aí ele faz um mensal, deu certo. Aí tipo assim, duas pessoas pediram. Por exemplo, se ele fala assim, cara, esse precisa ficar fixo, eu só vou lá no Vila por causa desse aqui. Tá pronto. Tem que botar. Eu já botava no cardápio. Assim que meu cardápio cresceu. É por isso que foi assim. Sei, né?